Ainda não, cara, mas ó. É bom avisar, né, cara, que vai ter novidade, mas que a gente ainda não vai falar o que que é, né, cara? Ah, sim, vai ter novidade, você não vai avisar o que é, massa. Exatamente. Mas, ô Lino, você só não fala isso, evita esse comentário aqui, porque como tá na transmissão, pode ter alguém assistindo, entendeu? Então aí o pessoal vai ficar Ah, sabendo que vai tá rolar uma transmitindo? novidade, isso, e que aí vai ter Entendi. uma novidade, mas que a gente ainda não vai contar o que que é. Tá, mas vai ter uma novidade. É, a gente Só só não não vai conta o contar o que quê? que é, isso. Claro que não, pô. Todo mundo só tá sabendo que vai ter uma novidade. É tão bom só tu assim, né? Cara, e o Maza? Ô Maza, um beijo pra você. O tiozinho tá transmitindo aqui. Cara, e o Maza que Caramba, toda vez cai naquela do. Sabe como é que faz pra deixar um viado curioso? como? A gente tenta nos zoar o Maza, velho, mas ele implora, cara. Ele força, né? Ele implora pra zoar, cara. E se não fosse o maridão, tava lá, o volante no canto da sala e ele no outro também. Ai, caraca. Ele foi comprar o parafuso errado. Bicho, como é que alguém compra um parafuso que só precisa ser maior errado? É só levar qualquer um desse. Não tem, tô mais comprido, porra. Não, pior, cara, pior foi. Primeiro parafuso eu fui comprar com ele, né? Aí eu disse, meu, esse tamanho não vai dar, tem que ser maior. Não, não, cara, daí vai atravessar o. Meu, deu ferro, daí, não, não. Puta Pois que nós pariu. fomos lá, compramos o que ele queria. Lá, faltou 1 centímetro para Ó, pra estragar é Aí, só porra, chega meu, na. não parecia. Mas, Isso é, pega bicho, uma. vamos na teoria. Se o parafuso for grande, ou você faz um calço ou você corta a porra do parafuso com a serra, rapaz. Sim, não, eu. Maior Pô, você quer sobreviver com quatro leva dedos, porra? umas arruelas, coisa, porque a gente espaça. Faz um Sobreviver. espaçador, cara. O Birigui, mano, Aí, deu pô, vou nosso ter que ir lá metral trocar. dedo, porra. Tava. Aqui na tua casa te esperando. Lá trocar. Aí, ó. Vou lá trocar. GLA. Todo mundo sabe o que é GLA, né? De Good Lockdown. O Armup acabou o Armup, hein? GLA, gays, lésbicas e amigos, né? Isso. Ai, cara, meu bom. Como é, rapaz? Ele falou o quê? GL, comunidade LGBT, é? Acho que esse GL. Ah, vai virar pro Will. Aí, ó, Will. Will. Virou pro Eu Will. creio que o meu carro já tá correto. Agora eu vou adicionando mais um letrinho ali. Pelo que eu vi. Cara, Vou. por viada eu vou sair com Aí, um com. 35 litros, cara. Com uma cara ideia, aí você tá forçando. 30 litros é pra sobrar gasolina. Aí vamos lá. Você sabe que Vamos. o prevenido morreu de velho, né? Sabe disso, né? Eita miséria, opa! Bom, aqui tem menos que 1 minuto, não sei se vocês perceberam. Ó, galera, não esqueço. Única, né? Como é? É, que tá lá no manual deles. Apresenta. Ah, sim. Fila única, é? É, fila única. Ninguém lado a lado. Tá. Atrás do cara que tá exatamente à tua frente. Pode fazer brake test, pode fazer aquecimento, mas não pode Só não pode fazer ferro nada. brusco. É. Ó, eu vou dar uma dica no Opalão, cara. Faz a volta inteira pisando no freio. É sério, pra esquentar o óleo. Aquecer? É, pra aquecer o freio Ah, motor. entendi. Sei que era zoação agora. Posso ir? Eu não vi não aqui, Pode ir, viu? pode ir, pode ir, Martin, pode Não, ir. eu tô esperando o carro da frente, pode ir. A hora que o carro da frente for aqui, eu vou. É, você que manda, entre 80 e 130, Não, não Bonfim. apareceu nada aqui. Você pode ir, entre 80 e 130 você pode manter. E o Ronald Reagan aqui já quis me passar.
Ronald Reagan, Lewis Hamilton, tá famoso o grid, hein? Tá chique. O cara deve estar achando isso aí, minha luz vermelhinha. Ô, cara, você é atrás de mim, meu. Então, Ronald Reagan também é atrás de mim. Entre 80 e 130, né? Ficar na frente não fica. Só que você faz tanta questão de ficar na frente, amigo. Ah, deixa o Ronald Reagan também na frente. Só apoia o pé no freio, ele vai esquentando. Ah, sim, eu tô fazendo, eu vi que ele já tá em 700 e 500 graus lá. Não, aí também não, pô. Não, ele tem que ficar em quantos? Não, mas na hora que parar, na hora que parar ele cai para uns 300. Ele cai bem ligeiro, né, cara? Ih, o cara da minha frente aqui, ainda bem que ele tá atrás, já sumiu aqui da minha frente. O Robertson sumiu e apareceu, tipo, a lá, a espala. Nossa. Entrou num buraco de minhoca, o infeliz. O que o cara quer me passar na voz de apresentação? Passa aí, cara. É, esse Robertson aqui me passou também. Deixa que passe. Duzentos e trinta graus. De freio, vamos que vamos. Eita, eita, que freio. Acho que passei reto. Porra, tá aparecendo aqui pra mim, não alinhada propriamente. Dá uma resinha, alinha pra frente, alinha pra trás. É que a coisa. Opa, é pra frente o meu. Alinhou, os pneus esfriou. Ah, eu que não tô conseguindo alinhar, porra. Que é isso, meu? Estragando a corrida da galera. Aí foi. O meu ainda tá não alinhado. Não era só eu. Já fui. Ah, o freio foi pra 400 e pouco. Então tá bom, ainda tá em 400. Ué? Foi. Bota o freio. Outro lado a lado com o cara aqui, então fica por dentro, você vai. Não adiantou muita coisa esquentar o freio não, velho. É, os caras que quiseram o tempo de passar por fora na curva ficaram os dois pra trás. Rapaz, que começo, hein? Todo mundo emboladinho. Não, eu tô bem cuidadoso, rapaz. Estrear com cagada aqui não fica legal, né? Ah, os caras quiseram me segurar pela direita, beleza. Não dá nada, tá nada. Sim, o cara, o Hamilton na minha frente também. Deixa eu tá, que nem aqueles velhos que pisam no freio a cada segundo no carro quando tá com medo. Aqueles velhos que vai na tua frente, você vê só a luz do freio vermelho direto. Agora no vácuozinho dele vai ser um negócio, hein? Eu não sei se o Miller tá com lag ou se ele tá perdendo o carro. Eu vou lá e rei, esperar um pouco a coisa se desenvolver pra começar a disputar. Baixar a poeira. Bem que aqui acho que não tem nenhum louco, né? Acho que não. Ai, caralho. Quase que eu já desenhei na traseira dos 5 mil já 3 vezes.
Rapaz, pra passar mesmo vai ser um baralho. Diga aí, velho, meu telefone só toca nessas horas, né? E eu vou passar o frango na limpeza, mas eu tô bem mais rápido que ele, cara. Tô me ficando pra trás. Induziu o bicho a erro. E o braço rodou no laço. Agora que o Zito botou ele no laço, tá lindo. Eu tenho que passar esse Hamilton aqui que ele tá me segurando, cara, mas tá difícil. Tem hora que ele abre, tem hora que eu encosto. Atende e dá um berrão aí, Bonfim. Delegacia de polícia. Ah, vamos. Ó, eu fiz praticamente o tempo do vale agora na corrida. Mas é vácuo, né? Não, sem vácuo. Cara, pega a vaca e não passa, Bonfim. É o caralho mesmo. É, eu disse. Na próxima eu freio, cara. Os caras freiam. Eu passo, os caras freiam 50 metros antes que eu, cara. Vou riscar meter por dentro. Saiu colado, colado, colado. Eu saí colando agora. Nossa, eu já tava até procurando a quinta aqui pra falar a verdade, pra ver se passava. Fio do céu, ainda bem que tá na live isso. Pensa numa outra passagem de gênio. Nossa senhora, que perigo. Pois é, obrigado por ser perigo. Deu uma rabanada agora, hein? Passando por fora não vai dar, mas a próxima é por dentro. É com muito trabalho, disputando na curva zero, mas acho que não passa. Mas tá bonito. Devolver por dentro, cara. Se eu passei ele por dentro. Acabei de passei o amigo aqui com muito trabalho, rapaz. Foi bonito a disputa. Certinho de rodar agora.
espere aí, falta 10 minutos. Tchau. Freada encostou de novo, colega. Mas acho que o fator do tempo lá mesmo era o embaixamento da pista, Rony. Eu também aqui já tô mais rápido. Só sei que, filho, eu passei agora e mudei bastante. Alguém rodou na curva zero, se você estiver por perto, mas acho que não estão. O pneu tá amarelinho já, viu? Só sei que cara, o Days of Thunder ali atrás foi tenso, hein? Vocês freiam pra fazer a tomada da curva 2? Não. Tem alguém, alguns fazendo aqui. Sabia se era mais vantajoso. Eu acho que eu freio. Só aquele toquezinho pra equilibrar? É. Ele dá também aquela traseirada, sabe? Uhum. Eu faço isso na curva zero. De novo eu esqueci qual curva que eu tava e quase rodei, cara. Segurei o carro mesmo por milagre, cara. Se eu não jogo uma quarta, quando comecei a rodar eu não seguro mais. E o amiguinho se encostou de novo. Vem pra devolver a ultrapassagem. Vamos dar o lado de fora pra ele tentar. E ele tentou mesmo, cara. Rolou. O Hamilton. Comandante Hamilton. Vou dar um lagzinho aqui. Eu tô confundindo algumas curvas, cara. Daí eu tô fazendo merda, né? E o Jação pro flexado saiu da pista, cara. Acho que não foi a primeira vez. É, o set dele tá bem arisco. Agora eu não vou errar, meu, porque eu errei duas vezes seguidas nessa curva. Tira o zóio. Sei que você tava só esperando pela terceira. Cara, os pneus. O meu pneu que mais gastou 19% até agora. Eu não tenho gíria, só sei que tá amarelo. Traseiro direito. É, esse mesmo, é o que mais gostou. O traseiro esquerdo mesmo tá quase novo. Não esquenta, né? Os ações brinquedos nem agoniados atrás do cara e atrás de mim aqui, cara. Porque eles são mais lentos, né? Ele quer passar. Tiozita na P2. Eita, eita, que eu abri e vai passar os dois agora. Eu engordei a curva, cara. Acho que esse é o pneu mostrando desgaste, hein? Ih, eu perdi o ângulo pra não bater não. O cara que tava atrás de mim errou, eu acho. É, errou, então, eu passei ele, aí ele... Então se concentra aí, tiozinho. É. Se concentra pra se manter na P2. Não, ele já me passou porque ele engordou uma curva pra me segurar.
Eu errei e o cara meteu por dentro, no mesmo lugar que eu meti aquela hora, vai ser bonito. Ele e os ações mixados de carona, cara, vão passar. Meu Deus do céu, essa T1 agora vai ser coisa de louco. Atrás dos branquiçados, branquiçados atrás do cara, tirou pra passar, vou ter que frear e ver os dois se matar, né? Ainda bem que eu freiei, cara. Logo na seguida deu um lagzinho, daqueles bem rapidinho. Tá dando na pista. Deixa os dois se matar, eu acho que é cada vez que eu mando uma mensagem ali, hein? O meu forno. Agora os dois se matam e eu encosto de novo. E agora chegou mais um aí atrás, que eu acho que é o cara que perdeu a P2. Ah, o cara caiu, cara, que sumiu? Será que ele tava tendo lag? Sim. O cara que rodou quando você ganhou a P2. Não, o cara tá na minha frente. Ah, então não é o mesmo. Cara, mas esse o Opala do Deus saber pra tudo que é lado. O cara quis me dar uma negada de vácuo e eu saí de um jeito lindo. Retardado otário? Não, P2. Ah, a hora que ele caiu, Pneu tá laranja já, viu? Cuidado. Eu pensei que você tava na P2 já. Meu pneu já tá amarelinho agora, viu? É, no guide o meu ficou amarelinho agora. Mas o meu traseiro já tá laranja. Ah, mas aí é tocado. É mais agressivo. Seu tempo é mais forte que o meu, né? Cavalo que corre, Ah, vou andar mais lento agora. Tá, eu e o cara aqui na P2, ele tá se matando e não te busca. Quase rodei, filho da puta. Falta 4 minutos, cara, tem que chegar nesses dois loucos de novo. Véio, o meu PC deu uma travada aqui, o de vocês. Não, o PC tá dando toda vez, na T1? Na T1, exatamente. O meu foi ali, antes da curva zero, olha. Então, antes da curva zero. Irmão, você é doido, velho. O que será isso, hein? Servidor, cara, que tem alguma... Alguma louca na hora que ele tem que reajustar as voltas, né? Pressão nesse maluco, velho, tá foda. Agora os branquiçados foram embora, meteu por dentro, o cara deu uma abanada, rodou na minha frente, consegui desviar. Perdi totalmente o contato com o da frente, mas sequei com o carro inteiro, né? Mas ainda bem. Ainda bem que esses caras rodaram, viu? Porque eu gastei muito mais pneu. Tocada bem agressiva. E é bem isso que a galera tá rodando, né? O pneu tá gastando. É, o pneu tá gastando. Bom, eu não sei se é por causa da diferença aqui que eu não tenho giro, mas eu tô vendo o pneu
Não, a diferença é só que o Gide mostra uma escala diferente, né? Mas o desgaste é o mesmo. Assim, não tem nem com o mesmo e que é o meu que o seu, mas o desgaste vai ser o desgaste, né? É que nem os dois que dizem que 80 km por hora num caminhão é mais rápido que num carro. E queima ainda, né? Eita, o desmaxado rodou de novo na zero. Não era assim que eu queria ganhar a posição, mas vamos embora, né? Então, Cassino, tá acabando. Deixa a piada pra depois da corrida. Que eu já vou ser que tá na frente. Algum abandono? Peraí, agora só pra cuidar da tua bandeirada. Ele quis meter o louco pra cima de mim na saída do grampo. E adivinha quem que faz esse rodô? Ele, né? Deu última volta. Última volta. Não, é o terceiro a falar. Eu não vi ninguém receber a bandeirada ainda. Se não tem bandeira branca, né? Deveria ter, né? Aquele zero tempo, né? Ele avisa que zerou tempo. Aí é zero mais um. Só manter a calma, ó, já vi o cara crescer que ele tá vindo bem doido, foi parar. Acho que é desmanexado, foi parar no muro, não, o cara que tava atrás dele. Como tem só mais essa volta, é só manter. Ai caralho, não acredito. Bateu? Puta, que me pariu. Ah, tiozinho. Entreguei a posição pro cara. Na última, mas tá indo P3 ainda? P3. Ah, mas vai-se embora. Puta, mas entreguei a P2 de óculos. Errou a freada? É, com desgaste o pneu tem que ir aumentando a distância. Agora meu pneu tá na bandeira. Ah, eu já tô. Não levar o carro até os boxes, não. Eu já tô umas 3 voltas, cara, segurando. Tá, vocês sabem se você precisa levar até as boxes? Não, não sei. É, eu não li nada naqueles avisos não sobre isso. Nem eu, não li. Eu não li nem regra nenhuma. Não, mas aí eu botei lá no Google Translate lá e amei. Se eu for ler, depender do inglês, aí eu tô ferrado. Eu tô em pé no inglês, não tô deitado. Eu acho que tem que levar, os caras tá tudo levando. É, então levamos, né? Ó, oh, acabei com gasolina pra 2 voltas, tiozinho, quer dizer que a medida foi boa. É, eu também, 2 voltas. Acho que eu botei 28 litros. É, 28 litros. Ué, eu saí com 35, eu tô com combustível pra mais 7 voltas. Clear. Ah, saí e terminei em 11º, tá bom. Rony. Tive uma disputa bonita com o Hamilton, fala. Aí, chegou em que posição? Eu cheguei na P3, cara, faltando 2 curvas eu entreguei a P2. Travou tudo aqui aí no server aí. Ah, você entrou errado, mas você entrou... Pode falar. Saí na P10.
Tá bom, né? Porra! Olha isso, ó. Tio Zica tava... Deixa eu ver se consigo voltar aqui o replay rapidinho. Nossa, cara, eu... Cara, eu... Garotei. Garotei. Ó, tava na P2. Tava na P2. Olha. Tava na P2. Tava na P2. Freio muito por fora pra segurar a posição. E aí perdi a traseira. É, eu cheguei com o pneu no guia de original do jogo. Pô, mas ó, o KRT aí em peso, hein? Conf. Rony, eu, Tênis, lá na P11. Massa, hein? Bom, galera, eu tenho que ir voado, infelizmente, que eu tenho que dormir com minha avó, viu? Amanhã a gente conversa. Maravilha, então. Valeu aí, viu, galera? Valeu, Eduardo. Obrigado aí. Pô, sacaneiro, porra. Rapaz, teve só uma disputa, cara, mas foi coisa de louco. A única que eu tive, o resto eu só ganhei, só coletando corpos. Caramba, algum abandono? Cara, aparentemente não. 18 carros, todos, 19 com o Bonfim que saiu, acho que saiu mais alguém aqui também. Robertson saiu também. Cara, do transpigando. Estou transpigando. Rony. O Ângelo dos Santos perdeu a largada, mas é cagado. Eu não vou participar da segunda corrida não, tá? Putz, beleza, cara. Eu preciso fazer aqui. Mas, porra, obrigado, foi show. Participei da primeira, deu tudo certo. Putz, foi. É, tinha medo de acontecer alguma lambança. Primeira corrida. Assim não tô. Avisa que eu também preciso. Beleza. Ele vai refazer o grid, né? É que agora eu acho que é o. Uma galera vai começar a sair. Uma galera saindo, né? Vamos. Bom, é campeonato, cara. Tem que ficar aí pra fazer boquinha. Não, deu boa, cara. Foi muito boa a corrida. Nenhum abandono, não vi nenhuma cagada, nenhum bololô. Só a gente correndo sozinha mesmo. Assim dá gosto de correr, né? Não é VRB que não consegue ter uma corrida limpa assim em oval, né? Nossa, foi uma corridaço, cara. Pô, as disputas que eu tive aí com tanto com o Mark quanto com o... Putz, não lembro o nome do cara agora. O Miller e etc. Pô, os caras foram super limpos. Como eu dividi as duas últimas curvas até a reta de chegada com o cara. Só pra ganhei na freada daí. Sem nada de toque. Puta, o cara falou Good Race Lino, o Lino saiu, cara. O Lino chegou em que lugar? Oi? O Lino chegou em que lugar? Puta, cara, não vi. Eu ganhei 5 posições. 4. 16º e 11º. 5, né? Tava muito cabreiro no começo, pra não dar merda, encontrar todo mundo embolado ali. Não, deu medinho no começo da corrida, deu medinho. Porque me deu medo, porque eu não sabia o comportamento dos caras, né? Sim. Mas nem... Também fui super limpo nas duas ultrapassagens. Uma eu fiz por dentro, mas eu fiz por dentro depois de pegar a vaca. Meti o carro de novo. Meti o carro no meio da reta e disputamos até a freada. Cara, é foda de ultrapassar, hein? Foi assim que eu ultrapassei também, mas é foda esse carro nessa pista, hein? O problema da uma cagada aqui é o seguinte, filho. Esse carro perde a traseira na freada. Se chegar lá no bico da curva, se você der merda... Cara, o jeito de corrigir, que eu consigo corrigir,
É não reduzindo quando eu vejo que vou perder a traseira, cara. Pra deixar o giro lá em cima. Pra ele não travar o diferencial enquanto eu rodo, pra não piorar. Consegui salvar duas, assim. Quando eu vi que eu perdi a traseira, eu mantive a quarta. É, mas não foi só eles, ou mais alguém, foi só eles que saíram fora, não, né? Acho que sim. Ah, foi o Brett Brooks aí que... É, depois da corrida não dá pra dar restart warm-up, né? Uhum. Mas não é só dar um restart race, não, daí é muito rápido, né? Bem que... sei lá, né? O set vai estar ali, né? Já que é a mesma corrida, o mesmo grid, ele restart race. E deixa os espaços vagos ali, né? Olha que viado o Marcon aí, cara. Eu fui Quem? O segundo. O Marcon escreveu assim, ó. Eu fui o segundo se ajudar em alguma coisa. E colocou a carinha rindo. Vai ser um cai, entra e cai aí, louco. Aham. Uhum. Nós estamos aqui a 200 metros, com o ping, 200 mil metros, com o ping mais alto. Estamos é. Ficando, né, cara? E eu tô fazendo live, hein? Provavelmente o ping tá lá nas alturas, comparado ao deles, né? Vamos ver o ping aqui da galera. Cara, não tem um abaixo de 100, hein? Você tá com 241 de ping. Mas não tem um abaixo de 100, cara. Abaixo de 150 não tem ninguém. Onde é que tô eu, porra? Quero ver o meu. Aí eu não vejo, não aparece aqui. Ixi, começou, hein? E não parou mais. Ixi, vai. É, deve ser. É que nem você falou, tava falando da sujeira, né? Que fica muito tempo aberto, né? Porque ele tá aberto desde ontem, esse servidor. Aham. Uhum. Se eu consigo achar o link da minha própria live. Vamos ver. Tem corrida de 20 minutinhos. É mais difícil fazer cagada também, né? Ninguém na pista, eu não vou sair pra pista. Os caras estão perguntando se tem algum problema com o grid randômico, porque os caras não conseguem usar o grid. Problema com o quê? Peraí, rapidão, peraí, rapidão.
Queria fazer um pico antes, mas não sei se ia dar tempo, cara. Tenho medo de descer. Problema com o que você falou? Randômico? O grid não vai ser na ordem do negócio. Ah, não. Por mim, tudo bem, que vai ser sair na P1. É. Puta, avançou a sessão? Avançou. Puta, avançou. Vamos embora, cara. Por mim. Não, certo? O problema é que eu queria fazer xixi, cara. Acho que não vai dar tempo. Precisa fazer um qualify de 5 minutos também, por mim. O warm-up, não, já vai pular pro bagulho. O set tá carregado, carregou seu set certinho aí? Ainda não, cara, peraí. Eu fiz com 28 voltas, com 28 lips, tá, essa corrida. Poxa, Maria. Sobrou gasolina pra 2 voltas, quer dizer, foi bem na medida. Mas se bem que 1 litro ou 2 não vai fazer muita diferença também, você foi com 30, né? Foi com 35. Fui com 28, é, 7 já faz diferença. É, só que também tem a questão da tocada, né? É, você não viu quanto sobrou no final? 7 litros. Eu vou com 30 litros. É, então nosso tocado tá parecido, sobrou 7 litros. É a diferença de abastecimento. Ai, ai, ai. O setup tá aberto, tá tudo belezinha. Bom, passou pra corrida, né? Senão vai ser foda, cara. Eu tava com 4 na barra, não acredito. Ah, não precisei carregar. Tava com 8. Nossa, cara, eu nunca fiz um pipizinho tão rápido. O que, que ele falou ali sobre volta de apresentação? Nossa, cara. Ainda bem. Chegou bem no Will Will. Nossa, cara. Ainda bem que deu tempo. Nossa, larguei na pela. Aí é cagado. Você na 14ª. Agora é só manter, hein? E aguentar a pressão. Aguentar a pressão, cara. Tipo... Bom, eu vou largar sem um cara na minha frente, cara, se o cara não entrar. Eu prefiro assim. É mais fácil de arrancar, mas tá faltando, tem bastante gente no box, né? Melhor não acelerar muito parado, não. Tem um no box. Tem, o 9. O 9 é o brasileiro lá, o anjo. Aqui é o pessoal da Restuplay, né? Uhum. Muitos que corriam lá. Só que cadê a volta indiana? Cadê a fila indiana, pô? Andando assim por horinha, pisando no freio, esquentando meus freios. Ah, já tinha esquecido disso. Mas qual que é a temperatura? Eu vou pro freio 200? Ah, deixa chegar nos 270. É que eu tô só encostando o pé no pedal, cara. Só pra subir. Não, eu tô fazendo isso. Antes eu subia 700. Daí quando eu fui parar no vídeo, tava muito quente, quase não parou. Não, e outra coisa, aí você começa a forçar o motor também. Ah, o motor tem que ser sempre em quarta, né? Pra não forçar. Deixei aí o pedal. O bichinho tá a 320 graus agora, tá? Magavinho. Meus pinhos já estão. Por conta disso, tá fazendo força. É, o meu ele tá mais pra frente, tá esquentando mais o dianteiro, né? Normal. Os pneuzinhos.
400 graus de freio, os freios tão pompa. Não deu mensagem não. Alinhado apropriadamente, muito bom. Dessa vez eu parei de primeira. Ó, tá vendo? Eu deixei os freinhos a 400 graus, agora desceram pra 300. É, não, o meu tá em 300, agora 200. Galera, alinha essa porra. É, tem alguém fora. Pô, tá esfriando, tá esfriando. É, o meu freio tá baixando de 200. Não, já tô com 250, o problema é o pneu, já foi pro saco. Porra, sacanagem, hein? Vai, faz de sacanagem. Tem. Larguei melhor agora. Ó, o cara que tá por dentro vai meter o carro. Mete mesmo, né? Tirou. Aproveitando as luzinhas vermelhas da frente, né? Só que aí que tá, ó. Tá vendo a vantagem de estar frio aquecido? Eita, Triwide! Triwide, levei um toquezinho do baço, acho que ele não me viu do lado dele. Tá vendo a vantagem do frio aquecido, cara? Despachei. Conseguiu frear bem, né? É, você largou na P1, né? Não, mas... Cara, quando cheguei na curva na T2, na T1 tava eu, o Bastos, ele foi passar o outro cara e abriu e não me viu, cara. A vantagem é, eu tava com freio quente e pneu na temperatura mais ou menos. Eu despachei, cara. Essa curva tem me gerado confusão, cara. Chega aqui às vezes parece que eu tô no laço, cara. Não sei de onde é que minha mente tirou isso, cara, mas acontece. Tá, agora eu vou lhe falar uma coisa, o tiozinho vai ficar quietinho, né? Vou ficar quieto que eu fico também. Thank you.
Tá indo aí, Rony? Opa! Tá aí. E na P1, cheguei aqui. E na, na P1, golfinho. Como é, rapaz? Tio Zico na P1. Tá correndo de novo, velho? Aham, tinha a segunda bateria. Eu não sabia não, porra. Tinha a segunda bateria, cara. A gente não sabia que tinha a segunda bateria, Bonfim. Eu pensei que saiu porque comprou nisso. Olha o tio Zico na P1, Bonfim. Vai lá, se concentra, pega então. Pra galera, pede pra galera o link da live aí. Do... Ah, tá no Face? Puta, não, cara. Você tem o meu canal ou não? Mas eu acho que eu tenho seu canal, é Rony Peterson, isso. Não é? Olá. Rony M5, né? É, Rony M5. Rapaz, eu fiz uma ultrapassagem por fora naquela curva da sequência de S lá que foi bonito. Tá na P1, tiozinho? Tô na P1, fião. Eita! Teve um bololô, mano. Teve um bololô no laço. Tio Zica na P1. Nossa, os brasileiros são foda, tiozinho. Pior que aquela placa de cima era minha referência pra frear, cara. Vou acompanhar a live. Putz, Marcelo Bassa abandonou. Ixi, bateu. Eu vi ele rodando na realidade no laço. Parece que foi sozinho. Na segunda bateria, como é normal, o cara vem mais confiado, né? É. Mas aí é onde pode dar uma merda. O pneu tá gastando menos nessa bateria, cara. Pode ser a hora da pista. É, tiozinho, me ouve? Ouço. Ah, tá. Não, pensei que o YouTube... O que é esse cara que de repente tá colando em mim, Rael? O Entiozinho tá com uma tocada perfeita. Lembra daquele assunto de hoje de tarde? É, eu falei, porra. Sempre te disse isso. Nessa curva agora que eu tenho que chegar a lembrar, não é o laço, pra não fazer merda. Campeonato começa bem pro CC. Porra, começou lindo. Rapaz, tá procurando uma porra no YouTube, Rony Peterson, acho de todos, menos coloca, o seu. Coloca aí, coloca no Vaporé MNRL. Que foi o título do Vaporé MNRL, beleza. É Rony M5, bom filho. Vino,
passa o link pro Bonfim no WhatsApp. Link do quê? Da live. Ah, da live? Tá, só um minutinho. Passa aqui no Discord, tá? Bonfim, mandei no teu WhatsApp. O Regan tá na cola aqui, botando pressão. Bobei na T1, cara. Deixei espaço por dentro. Eita, ele rodou. O Oni correndo sozinho. É, mas o maluquinho que veio vindo aí atrás, o A. Santos aí, ele é o Juan do MNRL. E ele deve estar bravo que chegou o Brazuca aqui e tá andando. É, tiozinho. Quer ser avestruz, aguenta o ovo. Exatamente. Eu vou mutar aqui no Discord pra assistir a minha lag. Beleza. Sério, a falta da placa acabou com a minha freada na T1, que eu fiz aí na referência, aquela bosta. Que... Vê a placa de 150 metros e conta até 1. É, posso. Em inglês ou em português? Pode ser em inglês, cara, pra ficar mais bonito, né, cara? Vai contar servidor gringo, né? E como é que se diz até em inglês? Eita, que o cara rodou na minha frente, no laço. Ah, esse peixe que ele tá vindo tão irado porque ele foi o cara que saiu da pista, não quis dar passagem, eu passei ele por fora. Quis voltar bem desesperada. Já correu pouco nesse circuito, né, tiozinho? Um pouquinho. Agora passou. A melhor disputa com você foi aquilo. Foi. Que o Maza rodou bem aí. Exato. 17 tipos de susto com o Maza rodou. E bem aqui... O Walter me jogou pra fora do Fusca. Puta, pode crer. Eu não esqueço de nada. Que me faz. Quem atira a pedra nunca lembra. O Lino ele leva uma máxima minha, né, Lino? Você não tem ódio. Qual? Você tem memória. Sim, exatamente. Ah, ótimo. Eu tenho ódio, eu tenho memória. É quase a mesma coisa. É, pode é quando você ativa a memória. E pode, não é? É, só isso. Sim, não é ódio. E o bom é que a corrida tá acabando e o T2 tá forçando o ritmo pra chuchu pra tentar colar. E o cara atrás de mim também. Mas aí é bom, cara, porque ele que tá. É bom que ele pode errar. Exato, porque ele que tá no talo.
É. Que distância, quantos segundos tem? 3 segundos e meio. Ele baixou, ele baixou de 3 segundos para 2 e meio. Ah, então ele vai ter que andar muito. Quanto tempo tem? 2 minutos. Tem uma volta e meia. São mais 3 voltas, né? Tchau pra ele. E uma coisa é chegar, né? É. Passar. Não significa que ele vai chegar e vai passar. É. Chegar. Uma coisa. Aquela freada com medo, cara, de não rodar. Tá nervoso, ele ativa o modo da tireza. Um minuto, o cara agora ele vai botar todos os fichinhos em cima da mesa. Eu tô na mesma situação, a diferença é que a disputa é pela P7, né? O cara vem fungando no cangote aqui. E eu só na defensiva, cara. Não tô forçando uma curva, tô só fazendo aquele traçado fechado sempre, né? Falta pouco. Mas acho que é capaz de ter mais uma volta depois nesse fechar essa, hein? Não, vai fechar essa volta aqui e aí abre a outra. Nossa, entrou colado na reta, vamos deixar ele por fora. Quer vir por dentro, que eu sei. Legal, foi ele botando por dentro, então dá aquela enganada que tipo, o Senna fez. É só manter a calma, não precisa fazer nada. Não, faz massa o cara agora, ele quis dar aquele blefe que é mais pra dentro pra ver se eu mudava o traçado, mas não colou. No laço agora tem que fazer fechado, é complicado, hein? Nossa, rodei no laço, cara, dei a posição pro cara. Dei a posição com os dois, cara. Perdi duas posições, mas vai ficar com mais uma. Acedi a pressão do indivíduo, mano. Com essa perdi duas posições. Não acabou, tem mais uma volta, não tem? Não, tá na volta, na última volta. Não, sim, mas eu tava fechando a volta agora. Ah, tá. Yellow flag. Ah, meu Deus, que yellow flag. Eu ouvi isso aqui também, só não sei em que setor. Que é no primeiro, né? Não, aqui no primeiro. Não, é que eu ouvi, mas não vi o setor. Que vacilada que eu dei. E tio Zica vem se guaporé. É, dois novatos na liga venceram hoje, hein? Alguém caiu. É, ele vai posição, ter que cara. Deixar esse sangue nos olhos pra próxima corrida. O maluco veio com vontade, cara. E no final, você viu como é que tava o pneu aí, Lino?
Sim, sim. Tá no vermelhinho. Coça linda, coça linda. Ô, chegada linda, boa, hein? Porra, foi por pouco, viu, Rony? Foi por pouco. Se tivesse mais uma volta aí, complicava, azedava o caldo aí, hein? Mas o Rony desesperou e começou a fazer um traçado muito lento, porra. Mas não tinha mais pneu, Wolf. O meu tava pior que o seu. O seu ficou laranja também, igual o meu. É, mas isso aí que o Bonfim falou é verdade. É, foi um pouquinho de excesso de cautela no final. Mas é, pelo mais deu certo. Eu nem sabia que tinha segunda bateria, pô. Nossa, linda. Só que na segunda bateria deu GES no grid, eles fizeram aleatório, né? E agora? Pontuei. Não fiz zero ponto na segunda. Oi, o tiozinho P2 e P1. É, o tiozinho tá liderando o campeonato. P3 e P1. Eu fui P11 e P8. É, tá bom. P3 na outra. P3. Eu fui cometer só um erro, cara, que me custou 3 posições, porque eu ganhei mais uma no final. Coça linda. Foi bonito, hein? Foi lindo. Congratulations. Restartou o server. Agora eu vou ver o replay. Então, esse que é o problema, cara. Eu tenho vontade de fazer corrida com duas baterias. Mas olha o problema aí. Jazz não consegue arrumar as posições. A galera começa a cair. Começa a dar um monte de problema. E pronto, cara. Que daí já vai automático, não vai? Não. Pô, tio Rony, agora eu vou pra aquele simulador daquele volta com aquele carro naquela pista fazer aquele negócio. Ó, a novidade do campeonato clássico. É, cara, putz, tem que, né, pra poder fazer aquilo lá, né? Testar, tem que saber o que. Vou fazer já. Então é de Factor 2. Que é o próximo simulador. Arou! Arou! Fala aí, tiozinho, chupetinha. E aí, bom? Bom, parabéns pela P1 que eu tava assistindo aqui, viu? Olha que bonitinha. Olha aí, parece que não, mas eu tenho decência. Olha. Daí, nego. Daí, Vart. Daí, raça. Pô, beleza, mano. Tá corridinha aí. Mas aí, vou ter que fazer aquele negocinho daquele negócio lá que eu não posso dizer, que é lá na casa do Maza. Sim, exatamente. É que tem aquele negócio lá que a gente ainda não pode falar o que é, entendeu? Tem aquele negócio lá daquele bagulho, daquele negócio, daquele trem, daquele bagulho. Exatamente. Manda um beijo, que eu vou encerrar a live. Beijo, eu vou mandar um beijo pra minha mãe e pro meu pai e pra você.